Bom dia, meu nome é Diana Obispo. Me vou apresentar Guari Group Fatum. Minha companhia está selecionando pessoas de maneira abomês para nos intercambiar de ideias valiosas que têm a ver com planificação financeira personal. Boa opinião também é de grande importância para minha companhia e é porta beneficioso para você também. Pensei, me quero trazer um sítio com você para nós conversar sobre de diferentes ideias. Qual é algo para estudo para mucha, algo para hipoteca, também importa algo para anfeeling para a pensão e hope outra coisa mais que a Gnana nos tem para oferecer na Guari Group Fatum. Bom, então um prazer e nossa topa, travocita mais dia quanto é possível. Meu número de telefone está 521-3625, ou pode chamar-me também para o cantor. Riba 427-639. Mi te ripeti 521-3625 of 427-639. I punta pa Diana Obispo. Tai po poi ami riba Facebook page Live Your Life Secure with Diana.